sábado, né, aqui contra o Ipatinga. Amanhã mais duas partidas acontecendo. Olha o toque de bola no ataque da equipe do Cearense com perigo. Cruzamento do Magalhães, tentava o... Rapidamente, o Túlio com pressa lá pra sair jogando. Entrega a bola, deixa no meio. Ela vem sobrando lá pro Magalhães, vem prendendo o camisa 8 da equipe do Cearense. Faz a carregada. Thiaguinho tá livre pela esquerda, ele preferiu o passe lá. O Ziel toma mais posição, mas quem vem é o Magalhães. Correu o Magalhães, buscou o meio da área, cabeçada para trás, para...